A Polícia Militar de Camboriú, através do 12º Batalhão, em parceria com o Tribunal de Justiça, Ministério Público, OAB, Polícia Civil e CREAS, realizou mais de 115 palestras na rede escolar do município, abordando o tema violência doméstica e familiar. Na palestra, aprendi que é importante denunciar e que podemos contar com o apoio de diversos órgãos. Eu aprendi que a violência não é só física, mas também a patrimonial, a psicológica, a moral e a sexual. E eu, na palestra, aprendi que todas as mulheres têm voz e que não precisa submeter nem a violência e o medo. Eu aprendi que a Lei Maria da Penha prevê diversas medidas de proteção para as mulheres. Com a palestra, eu aprendi que o relacionamento saudável precisa de compreensão, respeito, amor e carinho. Ficar quando dói não é amor. Ao todo, foram mais de 10.300 alunos conscientizados sobre o combate à violência doméstica, aprendendo como identificar e as suas formas de prevenção. Juntas somos mais fortes.